Pessoal, vamos para mais um vídeo. A gente está com esse Palio do Vanderlei. Ele trouxe pra gente porque você tira o pé da embreagem, está fazendo barulho. E isso foi depois que mexeram para trocar o selo, tiraram o câmbio para trocar só o selo, e depois que colocaram o câmbio de volta começou a fazer barulho. Quando você tira o pé do acelerador também faz um barulho. Então a gente está aqui com ele. Lá em cima eu já vi com ele aqui que tem um parafuso solto. Ele já tinha visto outros parafusos, eu mostrei mais um para ele estar solto, tá desparafusado, acho que está espanado. E aqui, ó, espanaram também, ó. Aí você vai filmar aqui, ó, também está espanado. Ó, filtro de óleo amassado. Então a gente vai continuar dando uma olhada aqui geral nele. Assim que tiver novidade a gente volta a filmar. Pessoal, voltando aqui com o Palio do Vanderlei, a gente está desmontando para tirar o câmbio. Ó, essa aqui é a flange, é o trambulador que eu desmontei. Só que, pessoal, olha lá embaixo. A Lúcia vai filmar ali onde está o laser. Ó a flange da saída do semi-eixo ali do diferencial. Ó como está solta. E olha lá o parafuso solto aqui. E aqui eu nem sei como tá. Mas a flange aqui, ó. Vocês estão vendo aqui? Totalmente desencostada da carcaça do câmbio. Ó, solta. E ali tem um parafuso ali também, ó, que eu vou pegar com o laser. A Lúcia também vai filmar lá dentro. Lá no fundo. Ela vai tentar pegar ali, ó. Que eu já tinha mostrado, inclusive, pro cliente que estava solto. Por aqui, ó. Onde está o laser. Conseguiu pegar? Ele some. Empresta a câmera pra mim. Ali, olha lá, pessoal. Olha lá o parafuso solto ali, ó. Tá vendo? Olha lá. Esse o cliente viu. Tá? Ali tava só. Ali o cliente já tinha visto, já tinha mostrado quando ele deixou o carro. Agora ali, aqui também é novidade. Aqui eu tirei o trambulador, aí deu pra ver que realmente tá solto ali, ó. Onde vai a saída do semi-eixo. Tá solto. Então, embaixo ali tem coisa que nem tem o parafuso, está espanado. Espanou a rosca e não colocou o parafuso. A gente vai dando sequência aqui, vamos ver o que a gente vai achar mais aí, porque tá um trabalho bem ruim mesmo, tá? A gente já retorna. Só voltando aqui com o Palio do Vanderlei. Esse aqui é o óleo que a gente tirou. Como vocês podem ver, falta 1 litro. Ali são 2 litros, está faltando 1 litro. Então, óleo baixo, parafuso solto. Tá um trabalho bem complicadinho. E aqui a porca, ó. O pessoal bateu, amassou. E tá ruim de tirar. Aí isso aí amanhã a gente vai dar um jeito. Que hoje, por hoje a gente vai encerrar. E amanhã a gente retoma. É isso aí. Pessoal, dando continuidade aqui no Palio, ó, a gente tá com a ferramenta instalada. Ó a porca que bateram, como deixaram a porca. Porque isso, e outra, ele bateu e não conseguiu tirar, porque estava travado, original ainda. Então a gente tem essa ferramenta, tá, da Raven, que vem nesse estojo aqui. É universal, ela dá para vários carros, tá, não só para o Palio. O que acontece, pessoal? Às vezes você ouve, hoje mesmo ligou um cara aí de um Fiesta, deixa eu mudar por causa da luz. Ligou uma pessoa do Fiesta querendo trocar uma homocinética. Ele disse que precisava trocar, não sei se precisava, mas enfim. Aí a gente passa o valor de mão de obra. Aí você vê pela reação da pessoa que ela acha caro. Só que, ó, então, para trocar uma homocinética, aqui eu estou tirando o câmbio, eu vou ter que tirar o semi-eixo, que seria o mesmo trabalho de trocar uma homocinética. Porque aqui o eixo, a ponta que vocês veem aqui é da homocinética, tá? E seria o mesmo trabalho, eu teria que ter o extrator para tirar. Então, quando a gente passa o valor de mão de obra, a pessoa geralmente às vezes acha caro. Mas por quê? Ele ouve, ele se baseia no preço que ele ouviu ou num preço que ele já tinha de cabeça, num lugar. Ah, eu cobro R$80 para trocar uma homocinética. Oh, legal, R$80 é barato, né? Pô, eu cobro, ó, já vou até abrir aqui no vídeo. Eu cobro 250. Mas por quê? Olha aí, ferramenta instalada, ó, não estou fazendo força, olha lá, já está soltando o semi-eixo. Olha lá, com uma mão, ó, não estou batendo no carro, não estou nada. Olha lá, o semi-eixo está saindo. Esse pistão aqui, ele aplica uma força de até 5 toneladas. Mas sem, você viu, ó, eu não bato no eixo, olha lá. Olha lá, ele está indo para dentro, olha lá. E eu vou ter que soltar o outro lado também, tá?
Então eu não bati em nada, não martelei o carro, nada disso, pessoal. Então essa é a diferença, que às vezes o cliente ele não está aqui, que nem o cliente ele vai ver o vídeo depois. Mas anteriormente bateram e não soltaram, agora eu vou ter que trocar a porca. Essa porca aqui está inutilizada. Inclusive deu sorte que não amassou nenhuma rosca do eixo, tá? Vou ter que pôr uma porca nova, tá aqui já, porca nova. Mas por quê? Porque bateram, não tinha ferramenta. Essa ferramenta custou R$800. Tá? É um valor elevado? É um valor elevado, só que você tem que ter. Para você fazer um serviço correto, tanto na dianteira quanto na traseira, você tem que ter um extrator. Se não tiver, é gambiarra. Eu sei que vai ter gente que vai ver vídeo, não, mas fazendo isso, amigão, desculpa, você que está fazendo, você está fazendo gambiarra. O modo correto é com a ferramenta. Eu não ia gastar R$800 se não precisasse. Tá? Não precisa, vou bater o carro do cliente. Então, o carro é do cliente, mas não é porque é do cliente que eu vou meter o martelo aí, não faço isso. Tá? Tanto que quando eu não tenho uma ferramenta para aplicar no carro do cliente, eu falo para ele voltar outro dia, ou então que não vai ficar pronto na data, eu vou comprar a ferramenta, porque eu não faço gambiarra. Tá aqui, ó, ferramenta instalada lá, sem fazer força, perfeito, entendeu? Então é isso aí, pessoal, já vai dando continuidade aqui, vamos sacar os dois lados, assim que o câmbio estiver fora a gente volta a filmar. Pessoal, voltando com o palio aqui do Vanderlei, a gente filmou, ele estava lá o câmbio, a gente filmou essa flange, tá vendo essa flange aqui? Ó como ela tá. Esse parafuso não é daqui, o parafuso daqui é assim, igual o lá de baixo, são iguais, são 3 iguais, aqui já estão diferentes. E aqui, pessoal, eu tô vendo daqui, a Lúcia vai filmar daqui, filma da reta aqui. Ó, o parafuso está torto, isso aí entrou rosca torta. E eu já tentei aqui, ó, vou até mostrar para vocês. Eu tô filmando, que é pro Vanderlei ver que... Aí, ó. Pessoal, isso é rosca torta. Eu vou tirar. Se espanou ali, aí vai complicar. Então, é essas coisas que a gente fala. O cliente, ele está até me perguntando quando ele vai pegar o carro. Só que é por essas vezes que a gente não consegue falar, vai pegar hoje à noite, amanhã. Todas essas coisas, tá vendo aqui? Isso aqui não é... A pessoa colocou a rosca torta e deixou solto. E colocou um parafuso de Torx aqui, não tem nada a ver. Sabe? Aqui é sextavado. Então é complicado, é difícil. Você pegar esse tipo de trabalho que passou em outra oficina e foi feito dessa forma, olha, é a pior coisa que tem. Eu estou até pensando se eu vou continuar pegando, porque isso aqui dá muito trabalho. Tudo bem, foi cobrado, o cliente autorizou. Só que às vezes eu compenso, estou com esse carro aqui... Já, e estou vendo que não vou montar ele hoje, por causa de algumas coisas que eu já vi no carro. Então, tem coisas que não compensa. Então a gente vai começar a avaliar melhor esse tipo de trabalho assim, porque, olha, é muito ruim de pegar, é muito ruim. Então, a gente vai tentar tirar o parafuso, vamos ver, eu vou tirar, vamos ver se tiver realmente torto, espanado, que eu acho que tá duro. Olha, tá duro aqui, ó. Olha, não é normal um negócio desse. Isso aí, na verdade, quando você vai pôr os parafusos, vai com a mão, você aponta ele com a mão, você consegue até encostar ele até o fim com a mão e você só dá o torque certo. Não tem necessidade, aqui pôs torto, entendeu? Então é isso aí, a gente vai dando sequência aqui no que der e a gente já volta a filmar. Voltando aqui com o palio do Vanderlei, está pronto, a gente já testou, parou aquele barulho, quando você soltava a embreagem ou pisava, ele dava um estalo, parou. Era no garfo que faz que aciona o rolamento da embreagem, tinha uma folga embaixo, e sem falar, vários parafusos soltos, espanado, é que não deu para me filmar tudo que eu estou sozinho, agora a Lúcia está aqui, mas ficou tudo em ordem. Então é isso aí, quem gostou, dá um like e compartilha. Obrigado, até o próximo vídeo.